Em 1970, empresários se reuniram e criaram a Associação Profissional do Comércio Varejista de Pato Branco, que evoluiu para o Sindicato Patronal do Comércio Varejista de Pato Branco. Em 1998, foi inaugurada a sede própria. A base conta com mais de 900 metros quadrados, com salão de festas para 150 pessoas, auditório para 100 pessoas e duas salas de treinamento. O Sindicomércio tem 670 associados e oferece serviços do SPC Brasil e treinamentos em parceria com a Fecomércio. É responsável pelas negociações de convenções coletivas com sindicatos de comerciários e de trabalhadores em transportes rodoviários, além de outras categorias profissionais. O nosso Sindicomércio Pato Branco, ele representa 41 municípios. Então, o que nós temos feito sempre em prol do comerciante, é lógico, é as convenções trabalhistas, que é o principal trabalho, né? Para que nós tenhamos um comércio pujante, nós temos que ter um acordo com o trabalhador para que as categorias sobrevivam, né? E o comerciante consiga pagar os seus funcionários e efetuar vendas. Depois, o nosso sindicato, ele começou com o SPC, que veio para somar, né, para informação do comerciante, o Serasa. Nós temos convênios com Unimed e vários convênios com profissionais de saúde. Então, nós fazemos um trabalho em prol da comunidade e principalmente do nosso associado, o comerciante. Ulisses Piva, presidente do Sindicomércio de Pato Branco, anunciou que há projetos em andamento para impulsionar o comércio local até o final do ano. A gente participa sempre de eventos da cidade, campanhas de Natal. Inclusive, estamos já em estudo que nós faremos para esse fim de ano, porque nós sabemos que o comércio está passando uma dificuldade muito grande, as vendas estão muito, muito baixas, né? E então, nós como entidade que protege o comércio, nós precisamos fazer alguma coisa para que o nosso comércio realmente continue sendo de pujança, como ele tem sido todos esses anos aí.